Oi, minha comadre, meu compadre, como que vocês estão nesse sábado? Chegou sábado, né? Como que tá aí na sua região? Chovendo muito? Aqui tá que tá. Fecha o tempo, abre o tempo, fecha o tempo, abre o tempo. Chuva mesmo, nada. Enfim, nos lugares aí o muro tá caindo, né? Como lá em Rainha Isabel, por exemplo, lá em Pernambuco, tá que tá. Nordeste, enfim, né? Mas vamos nas fofocas, nas quentinhas novas, né? Olha que as purguinhas lá de Guaraí estão trazendo da Fran, do Moab, né? Da Marta e de tudo mais. Lá trazendo, ó, as quentinhas. Vamos aqui fofocar, minha comadre, compadre, pra você ficar bem a par de todos os detalhes. Enquanto o tiozinho vai fazer o quê? Vai fazer uma cozinha. Hoje tem que ter pouco, hoje tem pouco, mas vamos fofocar, né? Ai, ai, mas minha comadre, deixa eu mostrar um negócio pra você, olha aqui, olha que tamanho de queijo gostoso, olha, vou ralar tudo ele, vou fazer um macarrão, vou ralar e vou colocar tudo, você pensou que delícia? Sei que não, isso aqui é um sabão, minha comadre, de caseiro, a minha vizinha, que é a Dila, que faz. E não tem aquele cheiro, viu? Porque tem um sabão aí de caseiro, de, né? Que, pelo amor de São João, é uma soda só com aquele fedor danado dela. É gostoso, é cheiroso. E ela também vai fazer um sabão desse com glicerina, que dá para as pessoas também tomar banho, inclusive, lavar os cabelos. Ai, ai. Vamos aqui, né? Vamos começar. Começar o banho, né? Ah, vamos começar antes? Bom, todo mundo sabe lá daqueles B.O. que tá dando lá com a Vânia, né? De ficar escondendo o patrimônio que é, né? Que pertence ao sítio, né? Que é, né? Que fazia parte de quando ela vivia com o Edmilson, né? Todo mundo sabe que o Edmilson tem um herdeiro e que esse herdeiro é o Marcos, o filho do Edmilson, né? O Marquinhos, né? Que inclusive, minha comadre, tá dando um B.O. também, sabe na onde? No tal do seguro. Diz que o banco não quer pagar pra Fran. Não quer pagar pra Fran. Parece que é quase 100 mil reais. É, não quer pagar esse seguro pra ela, porque disse que, que tem mais uma pessoa como beneficiária. E tudo indica que seja o Marcos, o filho. Nossa, ela deve estar. Pé da vida. Ela deve estar pé da vida. Porque descobriu. Ela, advogado do Marcos, descobriu isso aí, né? E diz que aí ela teve que ir no banco e colocar também o nome do Marcos como beneficiário do seguro. Senão não sai o din-din. Ai, ai, as pessoas... Gente, não adianta esconder toda a verdade um dia... Vai vir à tona, sempre a verdade aparece. Demais que essas coisas aí, né? Mas ela teve que dar duas entradas. Ela deu uma entrada só como ela, beneficiada. Aí ela teve que fazer agora uma outra entrada, também colocando o Marcos como também beneficiário. Pensa o quê? Pensa o quê? Rapadura é doce, mas é dura. Porque ela pensou que assim embolsar, bonitinho, né? E nada. O Marcos, ele tá me saindo uma bela de uma bisca, o Marcos, o filho do Edmilson. Bisca assim no bom sentido. Que todo mundo, ele tá, né? Ele tava quieto, falava nada, né? O que eu acho estranho é que muitas comadres, elas têm todos os direitos. Falam assim, mas ele ajudou alguma coisa no sítio? Ele já foi quantas velhas no sítio? Aí não sei o que lá, não sei o que lá. Filho, é lei, é lei. Ué, se ele é beneficiário,
Não importa quantas vezes ele foi no sítio, se ele não tinha um bom contato com o Marcos, que eu acho que esse contato, né, a Fran é tão religiosa, porque ela nunca fez, né, uma força. Ela, inclusive, ela fez um vídeo um tempinho atrás, que ela falava assim, que lá, acho que não, alguma coisa do café de comunhão dela, que ela comentava lá no grupo desse café, que as pessoas pagam, né, pra estar lá. Eu não sei quanto que é, alguma comadre sabe o valor, comenta nos comentários esse valor do café de comunhão que ela fazia. É, era alguma coisa de união entre pais e filhos. Por que ela não fez uma força, então, para com o Edmilson e o Marcos? Ou ela nunca fez essa força? Tudo aparenta que sim. É, porque, né, a fé move montanhas. Será que ela queria mesmo que o Edmilson e o Marcos ficassem assim? Bom, todo mundo sabe da fama da Fran, né, que ela é mega ciumenta. Não sei não, hein, minha comadre. Sei não se ela fez essa força para que os dois ficassem juntos. Ah, eu tenho minhas dúvidas. Deixa eu jogar esse lixinho aqui no lixeiro ali, comadre, que a gente vai focando. E aqui o tempo tá fechado. Querendo chover. Ai, é bom que chovesse, porque tá um ormaço quente. Sabe aquele ormaço assim? Ai, tá? Tá, quando eu ligar a torneira aqui, eu vou evitar falar um pouquinho, porque muitas comadres falam assim, ah, eu não escuto quando você liga a torneira, né? Então, para minhas comadres, eu comparo que eu escuto tá muito bem, o tiozinho vai parar de falar um pouquinho coisas importantes quando ligar a torneira, assim todo mundo fica ouvindo, né? Todo mundo fica ouvindo. Nossa, a água tá quente, com uma água aqui, ó. Pelo amor de Deus, tá quente. Tá quente. Podia estar assim no inverno, que a água. Nossa, a água aqui. Então, agora, que a Fran tem que dar satisfação das coisas, né? Lá do sítio que andou sumindo, né? Que é. Né? Toque, toque, toque. Esse TikTok, toque, toque, tá famoso, né? É. Ela tem que dar satisfação lá, né? Né? Como fala? Promotor de justiça? É. Deus pense, nossa. Até um relatório, né? Você já comentou, dos ganhos do Google Advest. Do Edmilson. Marquinhos não é bobo não, filho. É. Não é não. Não é não. Será que é por isso? Será que é por isso, comadre? Que ela tá chorona? Que o Moab tá tratando ela mal, porque o homem quer ganhar dinheiro, né? E passou pegando lá nos stories da Fran, ele levando aquele balde de quiabo lá pra casa da mãe dela. Nossa, vamos comer quiabo? É muito quiabo, né? Eu não sei se eu comentei com vocês, sabe também quem tá muito ressapiado da parte da Fran, que não quer ir, inclusive, na casa da Fran? Eu vou comentando mais coisas, daqui de lá vou, né, fazendo uma sala da missa e vai falando na abusadora. É, a Marta, porque depois que o tiozinho, né, fez aquela tipo de denúncia, né, que os pastores só vai na casa dela porque não vai na casa de pobre, né? Porque a Marta fala que ela não é pobre. Ai, ai, ai. Então. Eu, tiozinho, você aí, comadre, muitas pessoas que não tem nem metade que ela tem, é o quê? Miserável. Ai, ai, ai. E outra coisa, eu vi um vídeo do Marcos, irmão da Fran, né, falando lá, né? Ah, da Marta, acho que eu esqueço que o tiozinho é meio dele, de ficar pulando algumas coisas, né? Começa a comentar um comentário e pula e vai pra outro, e aí depois eu esqueço de voltar.
Agora a Marta, né? Porque ela adora levar os pastores lá, né? Faz aqueles banquetes, batata-bolo, não sei o quê, faz pra molhada, e bolo, disse bolo daqui, bolo disse bolo daquilo, enfim. Aí aqueles pastores que o tio Zilda nunca mais foi na Marta. Tem um vídeo aqui, tem, ó. Nunca mais pisaram pé lá. É um pastor que cantava com violão gordinho. Subiu, ó. Era, vi e mexe onde tava lá, sumiu. Aí, aí levou uma leva de pastores lá também, acho que foi um dia que fez pamonhas, né? Aí disse que tá difícil os pastores da casa dela, não querem não. Disse que lá em Guaraí pegou tão mal esse negócio dos pastores da vida dela, ir lá comer banquete na casa dela. Devem ir, mas não deve estar filmando mais, né? Com certeza, para não dar B.O. Aí, em conclusão, ela tá fazendo o quê? Pão até do... Ela não para mais de fazer pão, porque... Eu gosto até dos conteúdos da Marta. Eu não gosto quando ela fica fazendo muito, batendo no meio da mesmice de receita, de uma coisa só, como pão. Já deu. Já deu. Já até sei o nome da farinha que ela usa, Vitorelli, né? Ah, de tanto que ela fala, desse bendito desse pão, né? Faz umas outras coisas, Marta. Faz um galo recheado. É, uma galinha recheada, uma galinha capoeira, né, Marta? Dá um jeitinho de fazer uma coisa diferente, não é mesmo? Né? Você fala que vai fazer sua horta, é só cercar, pegar a tela, alambrado, fechar um pedaço, precisa fechar todo o jardim, e pop, se pop, né, Marta? Né? Quando ela fica muito na mesma de plantinha, eu não gosto, eu gosto quando ela fica limpando a casa, eu gosto de ver ela como empregada, eu gosto de ela limpar a casa, tudo quando ela faz mais carnes, né, eu gosto de ver os vídeos da Marta. Não, já cansei de falar aqui que ela é uma cozinheiro de mão cheia, né? De forno e fogão. Ah! Tiozinho soubesse cozinhar como a dona Marta, né? E da Marta, barda, viu? Barda, né? Aí, como ela não tá conseguindo levar mais os pastor, ela levou até o Moab lá pra cozinhar. Como sabia que ia dar pano pra manga? Não sei se vai postar, porque eles postam uns vídeos demorados. Não sei se vai postar o vídeo do Moab lá cozinhando lá na Marta. Até o Marcos filmou. Vamos aguardar. Fala aí, Marcos. É, o tiozinho foi lá nos comentários do Marco Ator, do irmão da Fran, e deu parabéns pelo vídeo que ele fez ontem, com chuva, até tava o outro sobrinho querido lá, né? Que eu pensei até que era irmão também no começo, quando eu comecei a acompanhar ele, eu pensei até que era irmão da Fran, que é o sobrinho dela favorito, David, que inclusive ela falou, antes de casar com o Abre, que ela ia deixar toda a parte dela para esse sobrinho. Né? Foi daí que, inclusive, o Marcos, filho do Edmilson, entrou com a ação. É, foi um pouco antes dela ficar com o Moab, anunciar o Moab, ela falou que ia deixar tudo dela para o sobrinho David. Foi quando o Marcos falou, ah, você vai deixar tudo para ele? E Moab? E eu? Né? Que tenho os direitos. Capitão? E o tiozinho foi lá, deu os parabéns pro Marcos, né? E pro Marcos, pro Marcos, né? E falou, né, pra ele e tal, que o vídeo tava muito parecido com os vídeos do Xingu Rústico, não sei se você assiste, né, Marcos, que é um canal mais agro, né, que mostra muitos bois lá em fazendas no Maranhão, o dia a dia deles lá. Ai, lugar cheio de onça, ai, eu não ficaria sossegado. Ah, as onças lá ficam direto e reto matando os bois na frente deles, eu, hein? Aí eu falei, deu parabéns pra ele e tal, né, que tá muito... E falei, inclusive, pra ele, olha, porque ele tá falando um milhão, mas ele tá parado de falar 1 milhão. Porque acho que foi o tiozinho que foi lá e falou. Falou assim, ó, você não tá perto do 1 milhão, mas segue esses canais, né? Xingu Rústico, Fernanda Taíde, Dia Dias, que eles estão quase no 1 milhão e tem o mesmo seu conteúdo. Como é que o rapaz começou agora a falar menos, né? Porque ele parece que foi no cachimbo da paz quando ele vai fazer vídeo, né? Na verdade, com uma rafa, assim, né? Outras pessoas falam que ele precisa tomar Rivotril. Porque parece que ele não é muito bom, não. Inclusive, será que é de família? Porque a Fran também, parece que algumas, nas comadres, nas pessoas mais próximas, falam também que a Fran também não é muito assim. Tanto que tem alguns vídeos do Edmilson, dele chamando a atenção da Fran, que a Fran começava a gritar, sabe esses filmes de terror? Que as mulheres começavam a gritar. A Fran começou.
som de ele gravando lá perto do fogão a lenha, e ela do nada começou a dar uns gritos, sabe assim? Lá, horríveis, lá dentro. Sempre, o Edmilson, eu acho que é costumeiro isso, porque se fosse alguma coisa assim, séria, o Edmilson ia fazer o quê? Ia sair correndo dali e lá ver o que aconteceu, né? Se caiu um armário em cima dela, se ela deu uma topada na cabeça, se ela desmaiou, uma cobra jaracuçu lá dentro. Não! Sabe o que ele fez? Ele falou, Fran, eu estou gravando! Ela ficou miudinha. Ou seja, ela tem o costume de dar uns chilique então, tá? Ela tinha o costume de... Então, será que é de família? Porque, pensando bem, né? Estranho, né, comadre? Aí, ele fez um vídeo mais calminho hoje, que ele postou, inclusive hoje de manhã, um vídeo gostoso também, umas paisagens bonitas, né? Bonita, aquelas pé de serra, aqueles morros lá. Apesar que a Marta já falou que a casa deles é bem em cima do morro. Será que é por isso que a Flávia quis ficar lá? Quando ela ganhou aquela parte de terra como herança do pai dela, e ela vendeu, aí o pai dela ajudou o Marco a comprar de volta, um Bel. Danado, ela não estava muito assim na época com o Marcos, o irmão dela. Ixi, um rolo. Será? Mas mais bonita, tal, tal. Aí, comadre, ele estava só tocando, eu fiquei reparando. Ele falou que tinha mais de 50 cabeças de gado, de vacas leiteiras, que são caras, né? Inclusive ele vai comprar dedo, o Marcos. Mais de 50? Ele tem mais de 100 cabeças, acho que umas 200 e poucas cabeças só de vaca leiteiras, que são caríssimas. Porque os bois branco, o Nelore, que é de corte, estão na outra fazenda, a fazenda Pérola, né? Que é a segunda fazenda da Marta. Ele encheu o curral. Enquanto a Fran tá lá com umas 30 cabeças, por aí, o Marcos, ó, tá com umas 200 e lá vai cacetada. Depois a Marta fala que ele é pobre. Tá. Deixa o pobre saber. Deixa o pobre saber. Porque se ele é pobre, imagina nós a coisa. Olha o que o tiozinho vai fazer. Tem um negócio aqui dentro. O que é isso aqui? Nossa Senhora, tá parecida. Ó, frango, coxa sobre coxa. Sabe quanto tá saindo? Quilo, 8,50. É, tem que comprar carne da lata. Ó, tem que economizar. Tiozinho pode se dar o luxo de sair comprando carne, não, porque eu não tenho. Não fala. Um monte de vacas igual a Marta tem, não. Eu quero laçar elas. Nossa, eu tenho mais que pouco. Uma coisa grande. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Nossa, mas olha o tamanho. Eu falei pra ele, é pequena, né? Olha, parece coxa de peru. Imensa. Imensa. Tô colocando aqui já pra descongelar. Para elas ficarem. Depois só no tempero para a gente comer aquele delicioso almoço. É mesmo? É isso mesmo. Mas minha comadre, e a Fran? Será que ela pensa realmente de dar a parte do Marcos, filho do Edmilson? O que você acha? Por que será que sumiu o carro, sumiu... Ah, inclusive, o Marcos lá, ele andando no cavalo pequeno, é pequeno, brinquedo, ele falou assim, esse aqui é um brinquedo, mas é o brinquedo da Fran, não, porque o cavalo brinquedo do Edmilson, né, que chamava brinquedo também, ó, evaporou-se, porque o Moab não anda de cavalo, sumiu lá, o boi cego sumiu, as vacas bonitas lá, não sei de Marcos, você vai contar, ele sumiu, né, tem gente que fica passando pano, né, porque, tá lá na Marta. Se tivesse na Marta, o tiozinho já tinha visto. Porque não tá. Eu não tenho visto. No meio das vacas leiteiras, não tá. Lá no meio dos gado branco, também não tá. Onde que tá? Já deve ter ido pro frigorífico, né? E era cara aquelas vacas, né? Enfim, um monte de coisa, né? A renda do Edmilson. Engraçado que a pessoa não tira Deus da boca, né?
Sabe, bom, todo mundo sabe que a Freya é doida por dinheiro, né? Não. Ter ambição na vida, todo mundo tem que ter, mas... Quando é demais, é ganância. E quando é ganância, não é de Deus. Ela não sabe disso. Depois, não tira provérbios da boca, isso, aquilo, né? Enfim, vamos lá. Vamos destrinchar esse vídeo, meu comadre, meu compadre, comentar, compartilhar na sua rede social, né? E mais tarde o tiozinho volta com frisquinhas.